Hoje um dia histórico para o Galo, para a torcida. Qual que é a expectativa do senhor com essa votação hoje? Eu posso dizer que eu estou muito honrado em dirigir o Conselho Deliberativo do Atlético na votação talvez mais importante dos 109 anos da história do Atlético. Minha expectativa é a melhor possível, que todos os conselheiros aptos a votar compareçam e exerçam seu direito de voto. Eu entendo que cada conselheiro representa os milhões de torcedores do Atlético e, sendo um voto sim ou não, importante que compareçam e que proporcionem para o Atlético o encontro com o seu destino. De história para a vida do Atlético, estamos tomando a decisão importantíssima que vai ditar o Atlético para o futuro. Muito importante para o Atlético, parabenizo aos atleticanos e a direção que está trazendo esse projeto, fundamental para o Atlético continuar crescendo, projetando mundialmente. Está de parabéns, eu vim aqui, voltei com absoluta convicção que o Atlético está fazendo o que deve ser feito, crescendo junto com a sua torcida. Dia histórico para nós, em que a gente vai poder nos igualar aos grandes times da Europa, tendo o nosso estádio, dando ao nosso torcedor o direito de entrar e sentir que está em casa, não em casa dos outros. Então eu acho que realmente o Atlético hoje vai dar um passo enorme na sua vida. Conselheiro Benemérito e Dalmo Constantino da Silva. Sim, conselheiro Benemérito Antônio Moisés da Silva. Sim. É um passo de cada vez, né? Chegou o momento, tem um momento. O clube ganha, o clube se ergue, o clube vai andando, vai caminhando e agora chegou a hora. Eu acho que é um dos poucos clubes do Brasil que tem condição hoje de fazer um estádio. Então nós temos que aproveitar esse momento desse grupo que toma conta do Atlético, vem carinhando o Atlético nesses últimos anos. E parabéns ao Atlético por ter condição hoje de sonhar com uma coisa tão grande quanto ao estádio. E nós vamos fazer isso com sabedoria, com decência, com responsabilidade, que é o mais importante. Pai, muito animado, né, gente? Parece que vai dar tudo certo. Expectativa é que a gente saia de hoje com um sim vencedor. E aí vamos realizar o grande sonho de todo atleticano, que é ter uma casa própria da mais alta qualidade. Então, a expectativa é muito boa. O futuro de qualquer clube hoje é a arena própria? Ah, não tem jeito. Você olha os maiores times do mundo, tem arena, né? Não tem jeito de ter um futebol de alta qualidade sem ter uma arena, né? E uma arena boa, né? Não é uma arena ruim. Então nós vamos ter a melhor arena do Brasil, né? Torcida merece. Torcida merece. O Galo merece, né? Deliberando aqui, e é só isso que eu queria colocar com muita singeleza no conselho, é que nós estamos autorizando a esse conselho abrir a negociação, como disse o Zé Murilo, da melhor forma. Conselheiro Grande Benemérito José Luiz Penido Flores. Sim, conselheira benemérita Adriana Franco Cerqueira. Sim. A responsabilidade começa agora. Meu voto é sim. Não. We'll be right back.
Parabéns para o Atlético, né? Parabéns para esse conselho, parabéns para todos ali que tem 4 anos trabalhando. E mais do que essa aprovação, é a seriedade que foi tratado o projeto e o tanto que a torcida participou, o tanto que as pessoas que amam o Atlético participaram. Então acho que isso que é o tamanho que a gente está e a responsabilidade que a gente tem. Primeiro passo. Primeiro passo agora, a gente vai continuar com a aprovação do projeto. Agora vale uma aprovação também agora no Poder Público, na Prefeitura, junto ao Estado. E isso, como foi colocado muito bem, né? Foi um primeiro degrau, né? Agora tem vários aí para a gente poder fazer sim, com certeza, o estádio mais moderno e mais lucrativo da história que tem aqui no Brasil, nessa América Latina. São 4 anos, mas projetar para o Atlético pode ser o trabalho que for, é com muito prazer, né? Com muita alegria. Inspirou em quê? Como? Inspirei nas faixas preta e brancas que eu via na década de 70 e 80 no Mineirão, onde a torcida arquibancada jogava até a geral nas faixas e, obviamente, a própria camisa do Atlético. O estádio, veja bem, ele não tem luxo, mas ele é extremamente confortável. Ele tem uma segurança muito grande em termos de acesso, né? O estádio todo acessível, inclusive, qualquer tipo de pessoa. Então, ele realmente é a casa do galo do jeito que tem que ser. Eu tive a oportunidade de ir ao Rio de Janeiro em 1971, no Maracanã. Tinha pouco mais de 6 anos de idade, assisti o Atlético ser campeão brasileiro. Também acompanhei os jogos contra o Flamengo em 80 e com o Corinthians em 99. E tenho certeza que na nova casa do Atlético, no estádio do Atlético, eu verei ao lado dos meus filhos o Atlético se sagrar campeão brasileiro, novamente campeão da Libertadores e quem sabe até partir para uma nova etapa que o transforme num dos clubes mais importantes do mundo. A massa atleticana e o apoio apaixonado da torcida nós já temos, só falta a nossa casa. O Atlético, ele é eterno, ele é permanente. Tudo que nós estamos fazendo hoje aqui é para o futuro, representado exatamente aqui pelo Gabriel Vasconcelos. Quantos anos você tem? Eu tenho 14. O que você acha aí do estádio? Tá curtindo a ideia? Eu tô curtindo demais, porque aí vai poder ser um estádio único só do Galo. E aí muitos torcedores vão apoiar o time. É a nossa casa, um né? Lá. É, fazer um caldeirão lá. Ah, um caldeirão preto e branco. Caldeirão preto e branco. Primeira realização de um sonho de muitos atleticanos e que hoje envolveu toda a massa de atleticanos, desses mais de 8 milhões, né? E todos já têm consciência de que nós temos que dar vários passos. Demos hoje o primeiro passo. Mas sem esse primeiro passo, não haveria os outros. E mais importante que isso, ao dar esses passos, nós vamos concretizar, né, um sonho do atleticano. Ele vai poder acolher o atleticano das suas diversas faixas econômicas, né, que é uma tradição do nosso clube. Isso nós vamos fazer com toda a comunidade dos atleticanos, para que a gente viabilize para que no futuro bem próximo o atleticano tenha a sua casa e mais do que isso, tudo que está em torno da sua casa será revertido, né? O ganho dela revertido para o próprio clube. E isso é fundamental. Eu vim lá de Divino Holanda, de Minas, para poder acompanhar isso, para fazer parte desse momento esplêndido. Me preparei para estar aqui hoje. Cheguei 7 da manhã aqui. E quero que entrava aqui, ó, com depressão, tipo boca de urna. Tá feliz? Tô, é um momento ímpar, né, na minha vida. Estou muito feliz. Eu peço muito a Deus para me dar vida e ter estádio. Vai ter. Emocionado, calma. Fica com esse coração forte aí pra você ir lá pro estádio com a gente. É, eu quero ir. Esse é um momento especial que eu mostrei. A senhora tá feliz? Tô. Tô demais feliz. Que eu falei ao prefeito, mas... Agora vai ter um estádio pra senhora assistir os jogos do Galo. Ai, eu quero entrar com ele. Quer entrar com o Calil? Com o Calil. Vem com o Galo aí pra senhora. Muita coisa. É muita coisa, é a minha vida, É a realização de um sonho antigo já, né? Finalmente um estádio do Atlético, especificamente. A gente vai ter agora a nossa casa e poder mostrar pro mundo também, igual outros grandes times, né? Abrir pra visitação, fazer eventos, acho que vai ser muito bom pro Atlético. Muito, muito feliz. Galo, aqui é Galo! Galo!